na esperança de um mundo melhor, é que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus, semente de paz e de luz, pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Zé Marco da Laje, como a melhor fábrica de laje do Jardim Esperança. Rua Ernesto de Melo, número 80, Rua da Max Bom. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz, te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora, é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Queridos amigos, irmãos, estamos mais uma vez com o nosso programa Espiritismo em Foco. E hoje nós temos a alegria de receber mais uma vez aqui no nosso programa minha querida amiga Dirce Oliveira, lá do Centro Espírita Leão Denis, também da AME Lagos, é psicóloga, é secretária, né, da AME Lagos, não é isso? Continuas ainda como? Continuo como secretária. Então, querida amiga, já aqui companheira nossa de muitos e muitos anos, né, de programa Espiritismo em Foco. E hoje ela está trazendo para a gente um tema, relações familiares. Então vamos aprender mais, entender mais sobre essa relação familiar, o que o Espiritismo fala para a gente sobre isso. Se você tiver alguma dúvida, se quiser fazer uma pergunta, nosso zap é 999-517116, DDD 22. Vocês, nossos amigos, estão nos assistindo aqui pelo Facebook. Se quiser fazer uma pergunta aqui ao vivo pelo Facebook, pode fazer também, que a minha querida amiga Dirce vai responder com todo carinho, tá ok? Semana que vem nós vamos receber meu querido amigo Giovanni, lá de Saquarema, lá do Celassis, e vai falar, o tema dele é No Esforço Evolutivo. Vamos ver o que a gente tem que fazer para evoluir, né? Será que é fácil, hein, Dirce? Olha, não sei, vamos ver, vamos aprender. Vamos ver? Será que é fácil evoluir? Então vamos aprender um pouquinho mais sobre esse esforço evolutivo semana que vem. E hoje, relações familiares. Então, vamos falar então agora das nossas palestras, né, das Casas Espíritas aqui em Cabo Frio esta semana. Na Casa René Peça, hoje, daqui a pouco, estará, sabe quem vai estar lá, Dirce? Cláudia Alcântara, você conhece essa moça? Minha querida amiga Cláudia. Sim, também lá do Centro Espírita Leão Denis, psicóloga também, e vai falar, o tema dela é honrar vosso pai e vossa mãe, piedade filial. Então, minha querida amiga Cláudia, hoje, na Casa René Peça, daqui a pouco, às 8 horas. No Centro Espírita Amor e Caridade, sexta-feira agora, às 8 horas da noite, Percepções, Sensações e Sofrimento dos Espíritos, com a minha querida amiga Kátia Guzmão, lá do Amor e Caridade. No domingo, 10 horas da manhã, as Bem-aventuranças, Sermão da Montanha, com a minha querida amiga Thaís Cirufo, também lá do Amor e Caridade. E na segunda-feira que vem, às 17 horas, Escolha das Provas com a
querida amiga Eulália, também lá do Amor e Caridade. Então essas são as palestras do Centro Espírita Amor e Caridade. No Seareiros do Bem, Dirce Oliveira, é você, Dirce. Você estará lá no Seareiros, é quinta-feira agora, às 8 horas, dia 19, e o tema vai ser esse também, relações familiares. Então, Seareiros que vem, que estão todos convidados, também vai estar com a gente lá, nossos amigos do Jardim Esperança, que assistem agora o nosso programa ao vivo, também estão convidados para ir lá no Seareiros do Bem, ali na rua 21 de julho, aquela rua ali atrás do parque, aquela subidinha lá perto da pousada Nathalie, estão convidados lá para assistir a palestra, tá ok? Nos Trabalhadores de Jesus, dia 18, agora, teremos Flávia Silveira, lá de Araruama, né, às 8 horas, falando sobre o Centro Espírita e suas dimensões espirituais. Quarta-feira, agora, às 20 horas, no Trabalhadores de Jesus. E, no dia 22, domingo, meu querido amigo João Carvalho Neto, que esteve com a gente aqui semana passada, e o tema dele é A Casa Comum. Então, essas palestras são da Casa do Centro Espírita Trabalho de Jesus, que está completando esse mês de abril 95 anos. 95 anos de Trabalhador de Jesus. Então, é um mês de festa lá no Trabalhador de Jesus. Um abraço a todos os amigos aí do Trabalhador de Jesus que sempre nos assistem. Então, nós vamos passar então agora um apoio cultural e voltamos já já para nós começarmos a conversar com a Dirce sobre relações familiares. É rapidinho. A esperança de um mundo melhor é que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus semente de paz e de luz, pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, hei de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Zé Marco da Laje, como a melhor fábrica de laje do Jardim Esperança. Rua Ernesto de Melo, número 80, Rua da Max Bom. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz, te conclama, irmão, de última hora a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora é agora a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Thank you.
É, e hoje nós estamos aqui à presença do meu querido amigo Marcos, que hoje o bug dele não quebrou. Né? Que semana passada ele não veio porque, mais uma vez, o bug dele quebrou no meio do caminho. Quebrou a embreagem, quebrou o acelerador. Foi isso, Marcos? Então, dessa vez, ele conseguiu chegar aqui até o estúdio da TV hoje. Então, está aqui com a gente, meu querido amigo Marcos. Então, antes de nós começarmos a conversar com a Dirce, vamos pedir que ela faça uma oração para todos nós, para que possamos juntos, com a equipe espiritual aqui do nosso programa, os responsáveis, os espíritos, que possam nos envolver, nos inspirar, para que nós possamos fazer um programa que tire o máximo de dúvida de todos. E caso você tenha dúvida, nosso telefone, o zap, é 999-715116. É isso? É 999-517116. Ainda vou decorar esse telefone. Então, vamos juntos então agora fazer a oração com a Dirce. Então vamos, meus irmãos, elevar nosso pensamento acima de tudo a Deus, pedindo seu amparo a esse instante. Elevar nossos pensamentos a Jesus, nosso Mestre de amor, e aos Espíritos bondosos que cuidam de cada um de nós, para que possamos, nessa noite, falarmos um pouco mais sobre a família, sobre o amor que une tantos Espíritos em torno desse bem maior, que possamos, em nome do Mestre Jesus, trazer os ensinamentos que, por tanto tempo, nossos Espíritos foram em busca e hoje se iluminam através de suas palavras. Mestre Senhor, fique conosco, trazendo a paz necessária que esse assunto necessita, que possamos levar o acalanto e o amor a cada um que possa nos ouvir. Fique conosco, Senhor Jesus, fique conosco, benfeitores da paz. Aqui estamos em nome de Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Bom, nós vamos falar de relações familiares, né? Então, nada mais do que a gente entender o que é, né? Qual a definição de família. O que é família para a gente? Fala aí, explica para a gente aí, Elias. Boa noite a todos. Pela sociologia, a família seria um grupo de pessoas que estão ligados por laços consanguíneos ou por laços de afinidade. Ou seja, nós temos aqueles que trarão todos os elementos genéticos, guardarão em si traços de tantos e tantos pelos laços da genes, dos laços consanguíneos, enfim. E o que chamamos de por afinidade, né? Vamos brincar assim? Cunhado, sogra, né? Isso. Aqueles que vão se chegando. A quem amamos. Exatamente, profundamente, né? E que vão nos auxiliando a formar esse grupo. Que, no primeiro momento, ele é nuclear, né? Ali, os pais, os filhos, e depois esses filhos formando as suas famílias e ampliando este grupo. Isso aí. É verdade. É legal. Viu, Marcos? Acho que eu vou fazer uma campanha. Doe um carro pro Marcos. Fala de bug quebrado. meu filho. Tá precisando mesmo. Tô precisando. Não, mas não tem jeito, não. Tem só 22 anos de casamento com esse bug. Eu não vou me separar dele agora. Já é da família. Já é da família. Faz parte da família. Você joga alguém da família velha, já idosa, na rua? Eu não posso fazer isso com o meu bug. Quantos anos de convivência? 23 anos. Muito tempo. Já é um casamento, né? Completo. Tá durando mais que muito casamento que eu conheço. Com certeza. Eu sou um corajoso. Ô, Dirce, olha só. A gente vê, normalmente, por aí, as pessoas desesperadas quando ocorre o desencarne, a morte de algum familiar. E as pessoas sentem, assim, uma sensação de perda muito grande quando desencarna um familiar. A morte separa essas pessoas? Então, Marcos, momento difícil, né? No primeiro instante, a morte traz a sensação da separação, sim, porque nós não teremos a presença física dessa pessoa. Ela não estará convivendo fisicamente com cada um de nós. Então, respeitemos, porque é uma saudade que fica. Mas, já nos dizia Jesus, e a espiritualidade vem nos informando, vamos encontrar isso bastante no Evangelho segundo o Espiritismo, que a morte não separa os verdadeiros amores. Então, se somos ligados em uma família por laços reais de afetividade, não, a morte não nos separa, porque o que nos une são os sentimentos. Então, mesmo que em um determinado momento o grupo familiar permaneça e um ente querido
vá fazer seu retorno à pátria espiritual, o que os manterá unidos? Os laços de amor. Mas é sempre bom lembrar, vamos respeitar a saudade, mas também deixemos que o outro possa seguir a sua jornada no mundo espiritual. Porque às vezes nós não suportamos essa ausência. E desejamos ou ir encontrar, ou pedimos, né? Ficamos num diálogo com aquele que partiu. Deixemos com que cada um de nós possamos viver a nossa vida e partir num determinado momento. Mas a morte, ela não separa aqueles que verdadeiramente se amam. Mas é difícil, né? Muito, muito. Interessante. Vou dar um exemplo. Um parente viaja e vai embora para outro país, morar definitivo, casou, um filho casou, vai uma filha, vai morar em outro país e fica lá um ano, dois, três, quatro, a vida toda. A gente tem saudade, mas não sofre quando esse mesmo parente desencarna. Sim. É verdade. Quer dizer, é um sentimento... Veja bem, não estamos juntos, mas o sentimento é diferente. Só porque um está vivo e o outro está desencarnado. Isso. Por isso eu digo, a ausência física... Porque eu indo para um outro país, uma outra cidade, enfim, né? Tendo aquela ausência, nós sabemos que a pessoa está viva, vamos colocar assim, no outro país. Mas não entendemos que com a morte ela está viva sim, só que num outro plano. E há uma distância em que a gente não consegue, digamos, tocar, apalpar, porque muda-se toda uma formatação daquele corpo. Mas e a lembrança? E tudo que aquela pessoa representou? E a história dela na nossa vida? Aquilo fica em nós, é o que dá a sustentação, inclusive, para suportarmos essa dor, dessa ausência, e saber que aquele sentimento é o que me mantém também unido a este ente que partiu. Todos nós, de modo geral, já temos um parente que já desencarnou, ou um pai, uma mãe, um filho, um marido, uma esposa, um primo, sempre tem alguém na nossa família que já nos antecipou. Não seria mais fácil Deus dar oportunidade a essas pessoas se comunicarem com esses entes queridos, matar a saudade, né? Pô, a comprovar de que realmente a vida continua após a morte do corpo. Sim. Então, mas essas oportunidades ocorrem, Marcos. Como? Isso, no desdobramento. Qual é que é importante? Isso, como? No desdobramento. A grande maioria de nós que já tivemos, né, um parente a quem somos muito ligados, já desencarnado, sonhamos em alguns momentos. Inclusive, relatamos o quanto que, às vezes, ele se encontra feliz, tranquilo. A gente até fala assim, nossa, parecia que estava vivo. E está, verdade. Só que numa outra dimensão. Existem também as mensagens psicografadas, lembrando sempre o que Chico Xavier falava, o telefone toca de lá para cá. Não é a nossa vontade de ter notícias que vai fazer com que a gente logo receba uma psicografia. Exige as mensagens psicofônicas, ou seja, né, aquele espírito tendo a oportunidade, ele traz a sua mensagem para acalentar um coração. Então, a todo momento, a prova de que aquele familiar permanece aprendendo, evoluindo, vem ocorrendo a cada um de nós. Eu vejo uma coisa, a lembrança. Às vezes ela vem tão forte em nós, mas não vem como um sofrimento, ela vem quase como um carinho. Às vezes sentimos um certo cheiro, uma brincadeira que a pessoa fazia. E às vezes o seu familiar está até muito próximo. Eu me lembro de há muitos anos, uns 10 anos atrás, uma comunicação que nós recebemos no Centro Espírita de uma senhora desencarnada que ela tentava terrivelmente se comunicar com os parentes, porque ela percebia o sofrimento dos parentes, porque ela tinha desencarnado, e os parentes choravam diariamente, se lamentavam, se reuniam, faziam aquela reunião de lembrança. E ela sofria por causa disso. E ela tentava se comunicar, inclusive tinha pessoas na família que chegaram até vê-la, mas todos eles pertenciam à denominação religiosa e achavam que era o demônio que estava ali se manifestando. E ela estava sofrendo por isso. Porque ela não estava conseguindo superar essa barreira de confortar a família e fazer-se
visível a todos ali. É, ela estava sofrendo por isso. Ela não estava sofrendo pela lembrança que eles estavam tendo, pela falta, mas sim pela impossibilidade dela de fazer com que eles aceitassem ela como uma pessoa que já teria morrido e estava de volta ali para se comunicar. É. Muito importante, Marcos, o que você falou, porque às vezes esse familiar, são as relações familiares, são os sentimentos. Ele nutre grandes sentimentos, quer ajudar, quer estar ali, né? Uma mãe não deixará de ser mãe, ou um filho não deixará de ser filho, porque um antecedeu ao outro. Tá? E às vezes, nós falávamos da psicofonia, nós falávamos da psicografia, mas também nós temos os médios que conseguem ver o espírito e ele tenta se comunicar. Mas se nós nos assustarmos achando que ali se encontra... Eu vou falar um termo que na minha infância se falava muito, uma assombração. Era assim que se falava, né? Era uma assombração ou uma coisa de um fantasma, uma coisa demoníaca. O espírito fica triste, porque ele quer apenas uma aproximação. Claro que existem também alguns familiares que, por tamanha precaução, eles também não conseguem desligar-se, tá, das pessoas da sua família. Ele ali permanece tentando, às vezes, ajudar. E às vezes até porque na nossa memória nós ficamos assim, ah, se papai estivesse aqui, se mamãe estivesse aqui, verdade. Ou se fulano estivesse aqui, nós começamos a convidar, vamos colocar assim, né, esse espírito para estar ali conosco. Então, meus irmãos, vamos pensar assim, a saudade não é só de nós que ficamos aqui encarnados. É, a saudade também é daquele que parte. Do lado não, não são laços afetivos que nos unem? Então, a saudade é dos dois lados. Temos saudade? Faça uma prece, meu irmão. Faça uma prece. Lance luz para esse espírito. Acalme-o. Peça, né, para que ele siga em torno da sua evolução, do seu aprendizado. Porque nós também, que aqui continuamos, também estamos no processo de evolução e de aprendizado. E as dificuldades que vamos passar, às vezes até pela ausência daquela pessoa, porque às vezes ela tinha ali uma participação financeira, uma participação emocional, nós teremos que aprender a vivenciar de uma outra forma agora sem aquela pessoa. E isso é crescimento para você. Isso é crescimento para mim. Isso é crescimento para todos nós que já tivemos, né, esse familiar que partiu. Por isso que os espíritos dizem, relações familiares, o sentimento tem que vir antes de tudo. Lembrando que fatalmente todos nós estaremos juntos, mais dia menos. Estaremos juntos lá na frente. Exatamente. Vamos pensar assim, daqui a 100 anos... Está todo mundo junto. Exatamente. Então, quer dizer que quando as pessoas que dizem, ah, sonhei com a minha mãe, eu sonhei com meu pai, que eu conversei com meu pai, mas foi tão lindo. Na verdade, ela não está sonhando. Ela esteve com a mãe, com o pai, né? Isso é importante as pessoas, sabe? Né? Que foi tão uma coisa tão real, né? Tão... que a pessoa sentiu mesmo, conversou, sentiu aquele sentimento, e veio com aquela sensação, né, quando voltou para o corpo, durante o sono, e que realmente ela se encontrou mesmo. Teve ali, bateu altos papos, né? Isso aí é muito importante as pessoas saberem, né? Que a gente não está separado só do corpo. Exatamente. Nós vamos encontrar... A mente está ligada, o sentimento, o coração está ligado. Né? Nós vamos encontrar essa explicação... lá no Livro dos Espíritos, quando fala sobre a emancipação da alma, que durante o sono nós nos desdobramos e a grande maioria das vezes encontramos sim. E às vezes nós temos essas lembranças, como o Renato falou, né? Muito fortes, muito concretas, muito reais. A pessoa alegre, ou às vezes até tem relatos, estava triste, estava preocupado, falava sobre, e aí diz um assunto que tem realmente a ver. Então, a grande importância da prece, não somente para esse espírito ter a sua luz, a sua paz, mas ao anteceder o nosso sono, de termos uma boa leitura e de termos uma prece pedindo esse amparo, porque, grande maioria das vezes, vamos ter um encontro com esse irmão. Outra coisa que eu lembrei aqui agora é o fato, por exemplo, isso é muito comum com as pessoas, principalmente com mães, né? Que quando perde um filho, que não consegue se desligar do filho, fica pensando o tempo todo no filho, fica evocando o filho o tempo todo. Isso. Né? Mantém o seu quarto com todos os seus pertences, com todas as suas roupas. E já tivemos, né, muitos relatos de espíritos que voltaram. Ah, o Chico Xavier fala muitas vezes sobre isso.
de pedir pelo amor de Deus, para pararem com isso, de ficar chamando ele o tempo todo, que está perturbando ele, que ele estava se sentindo mal, que ele estava sofrendo no mundo espiritual. Então, quer dizer, essas pessoas que têm, por exemplo, que guardam os pertences, isso aí pode estar causando problema, não pode? Exatamente, Renato. Guardado as devidas proporções, lógico, claro. Cada caso é um caso, isso, é. Não é uma geral. Isso. Mas o exemplo, por exemplo, que o Marcos deu de uma pessoa que viaja. Imagina que o seu filho, vamos colocar assim, que essa ligação mãe-filho ela é muito forte, né? Com certeza. É, que seu filho vai fazer uma viagem, um intercâmbio. E isso vai ser bom para a profissão dele, para o futuro dele. Mas você mantém o quarto dele do jeitinho quando ele saiu. Se ele deixou uma meia caída, se ele deixou uma camisa lá, você deixa daquele jeitinho. E todo dia você passa uns 10 WhatsApps para o seu filho pedindo para ele voltar. Porque você está sentindo falta dele, porque você sente saudade dele. Como que seu filho ficaria nesse país? Ah, ele teria paz para estudar, aprender? E você chamando por ele a toda hora? Agora imagina que seu filho foi para um outro momento. Né, para uma das muitas moradas na casa do pai, para o mundo Isso. espiritual. E lá ele também está estudando, lá ele também está se aprimorando, lá também ele está se preparando diante da própria história de vida dele. E quem sabe mais à frente, um retorno se fará. Mas aí nós ficamos daqui convidando ele para voltar, porque eu estou com saudade, porque eu quero que o seu quarto está ali. Esse espírito se sente como? Pelo laço de afetividade que ele nutre com essa mãe. Preso a ela. Com é. E aí ambos sofrem. Eu sei o quanto deve ser doído. Inclusive não tem nem nome para o que uma mãe sente. A esposa ela se torna viúva, né? O filho ele se torna órfão. Mas e a mãe quando o filho parte? Qual o nome que se dá? Tamanho é essa dor. Nós sabemos e respeitamos. Mas se uma mãe bem quer o seu filho, ela entrega ele, né? A Jesus. E pede que os espíritos tomem conta dele, para que ele possa evoluir. Isso foi uma dificuldade para mim. Quando eu ingressei no espiritismo, entender isso, que a gente não deve ficar com um pensamento muito fixo naquelas pessoas que desencarnaram, que a gente estaria prejudicando a eles. E lembrar-se deles nos momentos de alegria, felizes e as orações e acabou. Okay. Deixa ele curtir a vida dele. Seguir lá no o caminho dele. Seguir o caminho dele no plano espiritual. Quanto mais você pensa, mais se recorda dos momentos e fica sofrendo porque não tem mais a pessoa do lado, pior para ele que está no plano espiritual. Porque as sensações que você está tendo são transmitidas para ele. Isso. Eu só colocaria uma vírgula, né? Não é proibido chorar. De jeito nenhum. Ah, isso aí. O sentimento, a saudade, a tristeza, ela é traduzida em choro. Isso não tem como evitar. Não tem como. O choro traz, inclusive, o alívio quando a dor é muito grande. Não significa que eu não possa sentir saudades, né? O que nós estamos falando é ficar no desespero, na lamentação e no inconformismo, né, com aquela separação. Porque atrapalha não só a vida desse, mas com a própria vida da pessoa, que a pessoa não cresce, não evolui, não segue a vida dela, às vezes paralisa a vida dela também, né? Isso aí é importante para todo mundo. Você disse lá, um pouquinho atrás, você disse para mim que nós iremos nos reencontrar nossos familiares no mundo espiritual, não vamos? Sim. Isso aí é fato. Isso é fato. Não tem como fugir disso aí. Principalmente, né? Eu torno a dizer. Pelos laços reais de afetividade. Sim. Daí não devemos nutrir aqueles sentimentos de mágoa, de raiva, né? E vamos melhorando nosso sentimento, porque é ele que me deixa mais próximo do meu familiar. Então como é que são essas famílias lá no mundo espiritual, já que a gente vai se encontrar lá? Como é que é? É igual aqui? Isso. Ou é diferente? Então, como é que funciona? A espiritualidade vem sempre nos falando, né? Ou através dos livros de André Luiz, teve um filme que quase todos assistiram, que foi O Nosso Lar, que as famílias na espiritualidade, elas são reunidas, isso eu acho muito interessante, por afinidade. Já não são reunidas pelos laços consanguíneos, né? É verdade. Mas por afinidade. Quais são essas afinidades? Então, digamos que aqui, né, somos três e que nós gostamos de música. Tá? Nós, com toda certeza, estaremos muito mais próximos a grupos e a famílias que gostam de música. Ah, assim as famílias no plano espiritual, elas vão sendo reunidas e vão nos recebendo para nos ajudar também nessa saudade, também nesse novo momento,
principalmente aquilo a que encarnado, tá, eu trago como algo que eu muito gosto. Então, daí a importância, inclusive, quando Cristo falava que nós deveríamos nos instruir, avançarmos, né? Que a fé, conhecereis a verdade vos libertará. Por quê? Quanto mais eu vou melhorando meus sentimentos, ainda encarnado, quanto mais eu vou melhorando o meu conhecimento, ainda encarnado, de mundo espiritual, de vida espiritual, são as famílias com as quais eu lá estarei. E são as famílias até que em outros momentos, encarnados, eu também vou me aproximando. Daí, repito, afinidade, aquilo que eu gosto. Não devemos ficar isolados na nossa vida, não devemos ser muito quietinhos e sozinhos. Devemos nos habituar a viver também em grupo. Sair, conversar, falar, para que a gente possa, no mundo espiritual, sermos recebidos não só pelos nossos familiares, como por outros que também irão nos ajudar nessa jornada. Hoje em dia, nesse mundo cão que nós estamos tendo aí, a gente encontra muitas famílias com problemas, pais que não conseguem se acertar com os filhos, tem dificuldade de relacionamento com eles, de lidar com certas situações. O que está acontecendo aí com essas famílias? Essa dificuldade toda. Nós temos observado muito... Isso é devido a essa modernidade de comunicação que isola as pessoas? Uhum. Então, Zé Marcos, se nós formos olhar a história da humanidade, as famílias sempre tiveram problemas de relacionamentos. Sim. Alguns mais, outros menos. E vamos colocar assim, naquela época não existia internet. Né? Naquela época não havia. A base de uma família é a união pelo amor, o diálogo e o respeito. Né? E quando esses três itens eles são ausentes dentro de uma família, com certeza os membros que ali estão terão muita dificuldade de fazer isso permanecer na vida deles, seja fora da família, na sociedade ou ali dentro mesmo. Então, o que nós temos observado muito hoje na vida moderna, é a ausência do diálogo, porque as pessoas estão se isolando cada vez mais nas suas máquinas, nas suas redes sociais, conversando com o mundo e não havendo conversa entre os membros. É importante numa família que a história daquela família seja passada para os membros seguintes. É importante que aqueles filhos, netos, sobrinhos que ali vão chegando, eles tenham noção de quem os antecedeu. Eles conhecerem, saberem a sua origem, conhecer as histórias dos avós. É importante, e isso é passado como? No diálogo, na conversa. É verdade. Por que isso? Para que a pessoa entenda que o que hoje existe naquela família teve origem um pouco antes. Para que ela entenda da onde e como foi o caminhar de todos eles ali. Então, uma das coisas que a gente observa muito hoje, assim, um pai que muito batalhou e hoje tem uma condição financeira X, mas ele passou por muitas faltas, dificuldades. Primeiro, a providência divina para quem tem seu filho. Vou permitir a meu filho ter uma vida melhor do que a que eu tive. Natural, você ama seu filho, quer que seu filho tenha algumas coisas que anteriormente você não possuía, né? Mas você às vezes viu os seus pais batalharem muito para que você pudesse ter chegado ali. E aí quando os seus filhos chegam, você vai oferecendo a ele coisas as quais às vezes nem a necessidade de ter ele ainda tinha. Você vai oferecendo a eles padrões de conquistas que ele nem sabe por que ele está recebendo aquilo. Então ele não tem a história dele anterior. Ele não luta, não busca para também conquistar aquilo e nem observa o sacrifício que seus pais estão a fazer. É verdade. O que acontece com eles? Eles passam a achar que o mundo, a gente está no dedo ou clica numa tecla e que tudo se materializa. E aí ele entra para uma rede social que também diz para ele que o mundo é mais ou menos daquele jeito que ele está vendo nas fotos ali. Todo mundo muito feliz, todo mundo muito realizado. Todo mundo muito bonito. Ele não sabe como lutar e ele ainda recebe aquele caminhão de informações. O que está acontecendo? Os jovens hoje não conseguem elaborar o seu próprio futuro e não conseguem mais conversar olho no olho.
É verdade. Interessante você falar isso, porque ontem, foi ontem ou foi hoje cedo, eu vi na internet uma reportagem falando que entre os 50 países onde o jovem é mais desinformado com a realidade do país, dos 50, o Brasil está no 48. Isso é preocupante. Fizeram uma pesquisa em vários países com a realidade do país. Aí fizeram perguntas sobre a realidade do país. Do Brasil, por exemplo. A desinformação é grande. A desinformação do jovem com relação à política, à saúde, o trabalho do governo, a administração, a história do país. A desinformação do jovem hoje, o Brasil é o penúltimo, é o antepenúltimo, em relação a todos os países do mundo, dos 50 países que foram pesquisados. Eu fiquei abismado. Você conversa com um jovem hoje, ele não tem a mínima noção de nada que está se passando, a realidade das coisas. Em plena era, na internet. Na internet. Com tudo lá na internet, tudo na que bom, né? Por quê? Esse jovem, ele fica numa rede social onde tudo chega e ele não precisa refletir. Ele vai emitindo opiniões, às vezes, muito mais por querer criar uma polêmica ou discordar de um assunto sem muita profundidade, e ele acha que ali ele está estabelecendo um diálogo. Eu queria deixar claro que eu não sou contra o que hoje a geração tem, que são as redes sociais, as mídias ou a internet. Isso faz parte da evolução do nosso planeta. A utilização que está sendo dada é que eu questiono. Certo dia, eu estava num local almoçando e eu olhei na mesinha ao lado. Era um jovem casal, eles deveriam ter seus 20 e alguma coisa, com uma menininha que deveria ter seus 3 a 4 anos. A menininha estava mexendo na sua maquininha e a mãe dava comidinha na boca da criança. A criança não olhava, não fazia contato visual nem com a mãe, nem com a comida. Ah, e aí eu fiquei pensando, o que essa criança está aprendendo ali? Porque ela não faz contato visual com o mundo aqui fora. Mas tem uma comida chegando até a sua boca. Ah, e o pai, aonde estava? Com a sua maquininha, também teclando. Então era uma família de 3 pessoas e que ninguém fazia contato um com o outro. Isso era um domingo. Entendi. E de um jovem casal. Ele pode se reclamar porque o pai trabalha muito, porque a mãe trabalha muito, que está junto com o filho. Aproveita o momento. Mas nós temos que agradecer à internet que surgiu uma nova profissão agora em função da internet. Tem um personal aí que você contrata e ele vai guiando você. Você fica na maquininha no meio da rua, ele vai segurando o teu braço e caminhando você. É o guia. Para não bater nos postes, na lata de lixo, na rua. Eu vi um vídeo sobre isso. Virtuais. E tem aqueles que não tem guia que cai, dá com a cabeça no poste, cai dentro d'água. Eu vi um vídeo de uma câmera de segurança na China, a moça de madrugada com o celular, ela saiu, foi caminhando, caiu dentro do... Um valão que tinha lá, um canal, e morreu afogada. E a câmera de segurança filmou. E ela se debatendo na água, não tinha ninguém perto, madrugada. Ela morreu afogada. Pois é, isso é muito comum. Infelizmente é comum. Então, com Não tinha contratado o personal. Isso, né? Voltando àquela cena que eu digo da família, se o Evangelho nos diz que somos ligados por laços afetivos, então aquele momento ali, nenhuma dessas maquininhas deveriam estar na mão daquelas 3 pessoas. O que eles deveriam estar fazendo naquele momento, um domingo de almoço? É ali, dialogando, a mãe ensinando a criança vendo o que ela estava se alimentando, aquele casal conversando. Verdade. Deveria ter uma união maior. Então, o problema não está na internet ou nos Instagrams da vida ou outras redes que tenham aí. O problema está na utilização que fazemos disso como distração. Mas aí eu pergunto, mas por que a gente tem que se distrair tanto? Porque o mundo, como você disse no início, ele é cão? Não. O mundo sempre teve as suas dificuldades. Olharmos para esse mundo é que vai ajudar para que ele se transforme num mundo melhor. Não fugir desse mundo para dentro de uma rede social. É verdade. Então, você diz, então a chegada da internet realmente trouxe problemas sérios. A utilização desse dispositivo acaba por fazer cada um ficar no seu mundo. É verdade. E seu mundo é mais colorido do que o outro, então eu não quero depois entrar em contato ali, junto com os meus pais, junto com os meus familiares, enfim, eu não quero estar ali. O que eu diria
vamos estabelecer momentos para estar juntos. E depois, cada um utilize-se, né, da sua mídia da forma como preferir. Agora vamos falar de um assunto também que é importante para as pessoas, né? É sobre o divórcio, né? Porque a gente fala, dizem, né, que falam que quando se casa, é casar para sempre, não pode separar, né? Que o casamento é eterno. Uhum. Aí, o Espiritismo é contra o divórcio? O que que o Espiritismo diz a respeito do divórcio? Então, esse é um tema polêmico, né? Sempre voltando à questão de que são os laços reais de afetividade, o amor que une, o que que a gente tem também a observar? Que desde que o mundo, vamos colocar assim, é mundo, alguns casais não se unem exatamente tendo como princípio o amor. Várias são as razões que podem fazer com que esse casal se una. E por não haver essa potência maior, né, de um se sentir apaixonado ou amando o outro, não se suportam dentro das dificuldades, ou cria-se a ideia de que o meu amor irá fazer com que o outro mude. Isso é um problema o sério. O meu amor vai suportar tudo que vem do outro. E aí, em determinado momento, nós começamos a cobrar aquela pessoa a mudança para que eu possa ser feliz. As pessoas têm que... querem mudar o outro. É difícil. Isso, ninguém muda ninguém. As pessoas querem que o outro mude, assim eu ficarei em paz, tranquila, serei feliz. Ah, e a gente ainda não tem esse poder total de mudança sobre um outro ser humano. Nós podemos estimular, orientar, estar ao lado, mostrar o caminho. Mas fazer a mudança total ainda dependerá de cada um. Sabe por quê? Porque cada um tem uma história. Cada um tem um tempo de mudança, cada um tem uma maturidade. Então, o Espiritismo, ele mostra o quê? Que somos espíritos num processo de evolução. Nos reencontramos aqui. Muitos de nós trazemos o compromisso de encontrar o outro para seguir nossa caminhada. Com certeza. Mas, às vezes, essa caminhada começa a se transformar tão difícil que o que seria o aprendizado ou o que seria uma amizade se transforma numa grande inimizade. Chico Xavier dizia que tem famílias que parecem sucursal do umbral. De tão difícil que é a relação ali dentro. São palavras de Chico Xavier, que ele tinha um bom humor, né? Ele tinha umas tiradas bonitas. Então, o que que o Espiritismo sempre nos alerta? Que tentemos manter a harmonia da nossa família, a paz da nossa família, a conquista daquele núcleo ali, como um ajudando o outro no resgate do seu espírito, no aprendizado e na evolução do seu espírito. Mas se em determinado momento aquilo dali está se transformando em algo muito mais difícil, que a gente entenda que talvez seja necessário essa caminhada, seguir em separado. O Espiritismo não estimula a separação, não estimula o divórcio, mas o Espiritismo fala, se ali nada mais se tem a aprender, se ali já está em risco, inclusive, de aumentar cada vez mais as dificuldades, que tenhamos, então, essa dignidade de seguir em separado. Mas isso tem que ser algo pensado, elaborado de forma muito profunda. Não o que estamos vendo hoje. Na ausência de amor, aquele casal se une achando que estão apaixonados, mas daqui a pouco aquele amor que já não existia, o pouquinho que tem, desaparece, e aí as pessoas vão dando continuidade como se nada mais se importasse. Isso é preciso também ver, porque já cria um outro problema. E aqueles casais que, antes de reencarnar, fizeram, né, aquele planejamento de vir juntos, e se por acaso, algum motivo, se separarem, não pensa que estão livres um do outro, não, hein? Na próxima, eles vão estar juntos de novo. Isso, né? Isso aí é importante dizer. Você só está adiando um problema, né? Tem até uma piadinha, né? Ela é rápida, né? Eu não sou boa de piada, mas acho que ilustra bem. Era um casal que eles viviam com muita dificuldade e ela muito espírita, muito dedicada à doutrina, então ela sempre pensava, eu vou cumprir minha jornada com ele até o final. E assim ela foi tolerando todos aqueles problemas e tal. Enfim, desencarnaram os dois, né? E aí ela, muito feliz no plano espiritual, falou, olha, já cumpri a minha parte com ele, né? Não preciso mais voltar em outra reencarnação. Aí os amigos espirituais falaram, sim, vocês vão voltar juntos. Lá você aprendeu a conviver, agora você vai voltar para ver se você aprende a amar. É isso aí. Então, enquanto eu não aprender a amar,
podemos vai ir aí. Voltar mais algumas vezes até aprender a amar, né? Exatamente. Não tem como fugir, não. Viu quem pensa que fugiu da esposa ou do marido? Ai, ah, me livrei deles. O livrou, não. Só adiou só o problema. Então nós vamos passar agora rapidinho ao nosso apoio cultural e voltamos já já. Vou só tomar uma aguinha aqui e voltamos. A esperança de um mundo melhor é que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus semente de paz e de luz, pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, hei de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, hei de cultivar as flores deste teu jardim. Zé Marco da Laje, como a melhor fábrica de laje do Jardim Esperança. Rua Ernesto de Melo, número 80, Rua da Max Bom. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz, te conclama, irmão, de última hora a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora é agora a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Disse, em algumas famílias, se não quase todas, nós vamos encontrar uma situação assim, como é que eu vou dizer? Padrão não, que não é padrão, né? Mas sempre nós temos assim, uma dificuldade de relacionamento com algumas pessoas da nossa própria família. Será que a gente encarnou na família errada? Isso é uma pergunta, né? Que de tempo em tempo eu acho que alguém já fez. É, né? Sempre a gente. Pô, eu nasci no lugar errado, né? Isso. Tá todo mundo diferente de mim aqui. Porque às vezes você para e olha o cenário familiar e tenta falar, tenta explicar e as pessoas não entendem. Então vamos pensar assim: se no plano espiritual nós somos reunidos por afinidade, aqui a grande maioria de nós somos reunidos por necessidade. Tá? De aprimoramento, de evolução, de aprendizado. Então, reencarnamos em famílias que ou tínhamos com elas já um conhecimento e ali nasceu-se, né, uma chance para que eu possa evoluir
Ou às vezes nós reencarnamos em famílias que tragam o seu contexto exatamente o que o meu espírito precisava para seguir adiante. Então, vamos dar um exemplo assim que a gente ouve muito nas casas até, né? Eu reencarno numa família em que traga muito problema, digamos, com o álcool. E eu sou uma pessoa que ao longo da minha jornada me torno assim, tenho totalmente aversão, não gosto e brigo demais com todos eles e não suporto aquilo que acontece naquela casa. E eu falo, meu Deus, se eu não gosto disso, eu sou tão diferente de todos, o que, que eu estou fazendo aqui? Eu posso estar ali reafirmando comigo, mais uma vez, que eu posso ter sido um espírito que passei lá pelas frentes com as dificuldades do álcool, e ali estou reafirmando mais uma vez comigo, né? Que aquilo já não faz parte dos meus desejos. Isso. Ou eu posso estar ali exatamente para ajudar aquelas pessoas a saírem daquele contexto, uma vez que eu tenho um conhecimento prévio, porque eu também já passei por aquilo. Ou treinar minha paciência. Em todos os casos, pode ter certeza que vamos treinar as nossas paciências, né? Então, não acho que você está na família errada, não. Se você se sente, às vezes, com vontade, né, de ir embora... Chutar o balde? Exatamente. Calma. Você já passou por tantas coisas e hoje o seu espírito se encontra muito mais forte para poder o quê? Ajudar aqueles outros. Ajudar não é se tornar responsável. Ajudar é orientar, é apontar caminhos, né? Mas ali você está com toda certeza adquirindo outras experiências que o seu espírito necessita. É verdade, isso aí. Agora tem uma coisa que acontece muito, que com as pessoas, eu ouvo as pessoas conversando, né? Que ela se sente muito responsável por alguém da família, ou se acha dependente daquela família. Isso aí de alguma maneira vai trazer problema nesse modo dele de agir, de se relacionar, né? Se achar responsável por alguém da família. Ah, eu sou responsável por ele. Isso. Esse é um grande problema, Renato, porque algumas pessoas se tornam dependentes emocionais de um familiar. Isso. Ela o fragiliza a um tal ponto que ela acha que se afastar-se ou daquele grupo familiar ou daquela pessoa em especial, que todos irão sucumbir ou aquela pessoa. Que se ela não, ou ela ou ele, né, não se dedicar, o outro não terá forças nem para viver. Então vai sendo criada uma dependência emocional e essa pessoa, ela se sente, às vezes, exausta. Porque ela para de viver a sua própria vida para viver a vida do outro. Estamos nas famílias para aprender. Há, em outros casos, até para ensinar. Mas se eu passo a viver a vida e assumir as responsabilidades de uma outra pessoa, quem vai aprender assim, se está tudo misturado? Uhum. Então, às vezes, não vamos deixar o outro, mas nós temos que parar e perguntar, qual é de verdade a necessidade que esse familiar tem? Será que sou eu que crio as necessidades? Será que sou eu que sustento as necessidades? Será que essa necessidade existe só no meu imaginário? Então, para um pouco e olhe e pergunta, qual é a necessidade que esse familiar tem? É ali que você vai poder ajudar. Não é assumindo toda a existência daquela pessoa. Disse, eu estou com um pensamento aqui numa pergunta que não está fora do contexto aqui do nosso. Está dentro do relacionamento familiar, mas não está na programação. Relacionamento familiar, não é isso o assunto de hoje? Exatamente. Mas hoje nós vamos encontrar aos montes jovens, meninas, meninos, se envolvendo sexualmente, tendo filhos e se afastando um do outro após. Uhum. E normalmente essa criança que vem dificilmente fica a cargo da responsabilidade da própria mãe, porque ela é jovem. Uhum. E sim dos avós, do tio, do parente, do vizinho. Geralmente são então, os avós. Cadê a finalidade familiar ali, o relacionamento familiar tão falado e tão dito e que é planejado no mundo espiritual aquela família e nós estamos vendo aí um desregramento. Muito bem lembrado, Zé Marcos. Inclusive a espiritualidade, ela vem trazendo suas comunicações, seus alertas de que esses encontros, tá, fortuitos, sexuais, sem o menor envolvimento afetivo, tá, são as portas abertas, vamos colocar assim,
para que espíritos confusos, para que espíritos sem programação reencarnatória, por isso que eles ficam aqui muitas das vezes sem valorizar a própria vida, para que esses espíritos cheguem. Como nós sabemos, tudo está sob o comando de Deus, tá? Uhum. Nós entendemos que ali também é uma oportunidade para um espírito confuso, de zonas inferiores, que passa por muito tempo, né, nas zonas umbralinas, ele é que possa chegar e ter contato com uma sociedade que está mais organizada e ele fazer seu retorno. Mas a espiritualidade alerta. Muitas das vezes, essa reencarnação não é programada com o auxílio dos benfeitores do bem. Pelo contrário. Tá? Porque, vamos chamar assim, a turma que não tem tanta luz ainda, mas vai ter, tá? Eles também conhecem e sabem como organizar um processo reencarnatório. É verdade. Com então, certeza. Fiquei boquiaberto. Boquiaberto. Então, e aí você me perguntou, mas aí essa criança acaba sendo criada pela avó. Como as avós hoje são muito jovens também, e normalmente as avós também tiveram filhos muito jovens, grande parte, nem todas, né? Elas entendem essa mãe jovem e elas abraçam esse neto no intuito de ajudar. Problema, às vezes essas avós se apegam tanto a essa criança que elas começam a achar que é filho e depois têm dificuldade de entregar a própria mãe. Rompe-se ali um elo entre mãe e filho. Rompe-se ali, às vezes, no grande desejo daquela avó de ajudar, uma necessidade que esses dois espíritos tinham de estarem juntos. Então, eu colocaria assim até como um alerta aos avós. Cuidem sim do seu neto. Faça sim o bem a esse espírito que você recebeu no seu núcleo familiar. Oriente-o, ajude-o. Mas não deixe com que a mãe perca este elo com seu filho. Lembre sempre essa mãe. Esse filho é uma responsabilidade sua. Ajude-a a assumir esse filho. O mesmo aplica-se ao pai dessa criança. Pode tirar a responsabilidade de jeito nenhum. Né? Exatamente. Eu tenho outra perguntinha, posso fazer? Pode. Faz de conta que o programa é seu. Um obsessor pode causar briga na família? Isso é uma boa pergunta também, Zé Mar. A curiosidade me mata. Quantas vezes a gente coloca a culpa no obsessor, né? Quantas vezes nós falamos verdade. Que é obsessor, é um espírito que está obsediando a minha família. Tem alguém na minha família que até uma topada na rua, ela diz que é obsessor. Que é obsessor, né? Está distraído. Eu tenho certeza que foi um obsessor. Então, brincadeiras à parte, o espírito quando reencarna, ele, digamos assim, ele é responsável por si, pelos seus pensamentos, pelas suas ações, por tudo que ele faz. Tá? O obsessor, normalmente, é um antigo amigo, que por algumas coisas que você possa ter feito, ele guardou de você sentimentos ruins. Ou pode não ser um amigo, mas digamos que por atitudes que você tenha tomado com um grupo, com uma pessoa, enfim, aquilo ficou na mágoa. Ou, às vezes, até num ódio profundo. E esse obsessor, ele não vê que o tempo passou. Ele vem praticar, não a justiça, ele vem praticar a vingança. Que ele entende que se você sofrer, ele estará vingado. Tá? Mas, digamos que o seu pensamento já seja hoje mais organizado, seus sentimentos já sejam melhores, a sua luta na sua família já seja outra. Esse obsessor, sim, em algum momento, ele pode vir criando os dissabores que ele pode estar ligado a você, a um membro da sua família. Mas à medida que essa família se harmoniza, à medida que essa família consegue progredir, esse obsessor, ou ele vai se afastando, porque ele vai perdendo, digamos assim, você de vista, né? Ou esse obsessor passa também a modificar-se em nome de tudo aquilo que ele vem observando naquela família. Às vezes, nas mesas de desobsessão, alguns espíritos até dizem assim, eu não tenho nada contra aquela família, mas lá se tem muita farra, muitos palavrões, muita briga, muita confusão entre os membros da família. E aí o obsessor fala assim, eu bem fico ali. Ali é a minha praia. Eu vou só estimulando, eu não tenho nada contra ninguém, não. Mas eu apenas vou me divertir, entre aspas. Então veja a responsabilidade de como é o seu lar. O que você leva para dentro do seu lar, como você fala, como você dirige aos membros da sua família.
Assim, a porta se abre ou fecha para o obsessor. Só a título de esclarecimento para mim, eu poderia dizer que usar... Você está falando obsessor, mas em outras denominações religiosas, fala-se de demônios, né? Sim, encosto, demônio. Encosto, demônio. É a mesma coisa. É a mesma coisa. Só muda o nome. É. Vamos colocar assim, o obsessor é um espírito. Como eu sou um espírito, só que eu estou encarnado. Ele é um espírito que está desencarnado e que nutre sentimentos ou comportamentos ainda muito confusos. A luz do Cristo já chegou até ele, mas ele apenas não consegue vê-la. As ideias de amor e fraternidade, amai-vos uns aos outros como eu vos amei, ainda não é totalmente compreendido por esse espírito. Aí eu sou uma pessoa bélica, nervosa, irritada, né? Tudo isso, aonde eu chego, eu vou mexendo naquele cenário, eu vou mexendo naquele contexto. O que acontece? Quem são minhas companhias espirituais? Com toda certeza, espíritos mais afinizados com o meu pensamento. Então, cuidar do pensamento, manter a harmonia dentro do lar, é parte do tratamento espiritual, vamos colocar assim, para que essa família avance. Ó, aqui a Dirce da Costa está falando assim, chamar um espírito obsessor de obsessor não é falta de caridade? Ele não seria um irmão equivocado? Sim, concordo com a Dirce. Ele é um irmão equivocado. Esse nome, Dirce, me achará até, né? Esse nome, Dirce da Costa, obsessor, é um nome dado dentro da literatura espírita para que a gente possa compreender, né, que aquele espírito equivocado, ele tem uma obsessão, isso, tá, por aquela pessoa ou por aquela situação. Por isso que ele é o obsessor. E não que ele seja obsessor eternamente. Não. Ele com certeza... Ele vai mudar como todos nós. Isso. Vai aprender. Pensa vai assim, crescer, evoluir. Sabe aquele amigo confuso que a gente tem? À medida que nós vamos mudando, ajudando ele a mudar, ele também melhora, né? Assim é esse espírito. É verdade. Uma coisa também, a respeito do... Por exemplo, isso é muito comum, né, a gente vê entre casas, entre marido e mulher. A mulher é espírita, o marido não é. Uhum. Ou ao contrário. E aquela pessoa, o marido, a esposa, estuda muito espiritismo, não sei o quê. Aí isso começa a causar problemas dentro da casa e dentro da família. E como é que ele deve agir? Será que tem que modificar o modo de ser? Ele não tem mais que estudar, ele tem que largar o espiritismo, tem que seguir a família, seguir o marido. Né? Isso acontece, é muito comum nas famílias, né? Isso, né? Ou outra religião qualquer, exatamente, também, né? Que existe sempre esse tipo de conflito. As denominações, as várias denominações religiosas, elas sempre oferecem o estudo, os encontros, os momentos de estarmos lá. E às vezes o marido ou a esposa, né, não participa do mesmo movimento ou da mesma ideia. E cada vez que você vai se dedicando um pouco mais, a queixa vai crescendo também. Antônio de Aquino, o espírito Antônio de Aquino, ele sempre nos fala assim, que existem espíritos, tá, que você tem que quase que empurrar para ele ir ou para uma casa espírita ou para uma igreja. Tá? Ele precisa ir encontro às palavras do Cristo e estudar com outros. Enquanto que existem outros espíritos que eles quase têm que falar assim, fica um pouquinho em casa. Porque você reencarnou, tem uma família e tem pessoas que lhe amam e querem estar com você. Então, o que Antônio de Aquino quis dizer? Equilíbrio. Equilíbrio. Para eu me dedicar ao meu espaço religioso, no nosso caso aqui, a casa espírita, eu preciso ter o equilíbrio. Então, se hoje é o aniversário lá do sobrinho, todos irão. Não, eu não posso ir porque hoje é dia de palestra na casa espírita. Eles sentirão sua falta. Nesse momento, se você insiste tanto em deixar ele ali na festinha e ir lá na casa espírita, você às vezes acaba até afastando aquela família, porque eles vão falar assim, olha, fanatismo, tá vendo? Agora é o centro espírita, agora tudo é lá no centro espírita. Então, às vezes até você sem perceber afasta. Mas se você fala com eles, eu vou lá à palestra e de lá sigo com vocês para esse aniversário. Ou até você fala assim, não, hoje, conversa, faz sua prece, eu não irei à palestra, porque hoje eu irei estar com os meus, com a minha família. O equilíbrio sempre, tá, dentro das suas ações. Porque senão, ao invés de estimularmos o outro a participar, nós iremos criar uma grande barreira.
para o outro também ter contato com as mesmas verdades. O culto no lar ajuda? Muito. E se a pessoa fizer sozinha? Esse é muito parecido com a pergunta até anterior, né? Às vezes só uma pessoa naquela família seria, é espírita. Seria interessante, como muita gente não espírita está nos assistindo, uhum, seria interessante a gente explicar como é que se faz o culto no lar. E que é o culto? Baseado nos ensinos da doutrina espírita, porque eu tenho pessoas na minha família que são evangélicas e foram na minha casa na hora do culto. Então, uhum, vamos fazer um culto no lar. Participa. E participaram. E eles se acharam muito estranho, porque a metodologia é diferente. Uhum. Para eles, o culto era outra coisa. Um culto de adoração, alguma coisa. E, na realidade, o que nós fazemos é um estudo. Isso, isso. Então, seria interessante falar sobre isso. Inclusive, algumas pessoas ficam assim, não é perigoso fazer o culto do lar? Não, não vão espíritos lá. É, né? Pensa que é uma sessão. Isso, já ouvi assim também, né? Então, minha gente, o culto no lar é um momento em que a família ou um membro daquela família, tá? Caso os outros não queiram participar, mas seria muito bom, porque é um momento de aprendizado, que todos ali pudessem estar, aonde se faz o estudo de uma página do Evangelho. E os Evangelhos são os Evangelhos que estão contidos na Bíblia. A diferença que se encontra no Evangelho segundo o Espiritismo é que há uma explicação que a espiritualidade trouxe e que Allan Kardec carinhosamente reuniu de uma forma didática para que nós compreendêssemos as passagens da vida do Cristo e as explicações que ali fossem cabíveis, né? Então, no culto no lar, num dia e hora pré-determinado, isso, de preferência que mantenha-se semanalmente, sempre no mesmo dia, sempre na mesma hora, tá? Ali reúne-se os dois lados da vida, nós encarnados e os espíritos amigos bondosos que naquela família auxiliam, tragam a sua luz. A duração? Não, não é a duração, é estudo. Não, a duração, é o tempo de Ah, sim, duração, entendi, você fala adoração. Não, não é adoração, é duração. Duração, né? Olha, eu já ouvi de pessoas que elas fazem 15 minutos que elas fazem sozinhas. Então elas acham difícil, né? Outras pessoas fazem em meia hora. Que é mais ou menos. Que é mais ou menos isso que dura. Tá? Entre uma leitura do Evangelho, uma explicação daquilo que foi lido, uma prece, isso, uma página. Normalmente deixamos ali um jarro de água, um copinho, né? Isso. Com a sua água, que vai ser depois servida a todo, magnetizada. Fazemos uma prece, agradecemos e o nosso lar vai aos poucos acalmando, porque nós convidamos um grande amigo a fazer parte desse culto. Jesus. É, o culto no lar é a primeira presença a ser convidada, é a de Jesus e os espíritos que ali colocam. Eu sou das antigas, antigamente não tinha as 18 horas no rádio, a hora da Ave Maria. Ainda tem, né? Isso, isso. Então algumas pessoas colocavam até um copinho de água ali, isso, junto ao rádio e faziam a sua prece. Ao final, ou ela bebia ou servia ali as pessoas. Não deixava de ser um culto no lar. Com certeza. Nossa, você tocou num assunto interessante. Você colocava um copinho de água no rádio. Uhum. Hoje nós temos uma proliferação de programas de televisão religiosos. Uhum. E a maioria deles pede para que quem esteja assistindo o programa coloque um copinho de água ali, um jarro, do lado da televisão. Uhum. Isso funciona? Então, né? E se funciona, como é que funciona? Isso. A água, ela é um grande condutor das energias, magnetismo, isso, tá? Vamos a um termo assim, né? Mais técnico, do magnetismo. E estudos mostram que os sentimentos que são emanados e envolvem aquelas moléculas de água têm o poder de modificá-las. Isso. Tá? Então, ali tem um programa na televisão, no rádio, a fé que aquela pessoa tem, o pensamento elevado a Deus acima de tudo, a oração a Jesus pedindo seu amparo e desejando ali que aquela água possa ser modificada para o bem, tá? Sim, tem seu efeito. Não é um efeito de cura, mas é um efeito de, vamos chamar assim, uma reenergização. Tá? E se o programa for reprise?
Não tem problema. Não tem problema, o problema é o pensamento. Exatamente. Isso é que é importante. O programa é apenas um auxílio, né? É só um veículo. É só um veículo. Que, na verdade, o que faz a diferença é a sua prece. Olha, criança quando cai, vem, mãe, sopra aqui para melhorar. E melhora. Por quê? É o carinho da mãe, né? Que vai verdade. Ali naquele momento. É, com certeza. Ó, tem uma pergunta aqui da minha querida amiga Cláudia, que é lá do Trabalho de Jesus. E quando você ama uma pessoa, né, ajuda, tem todo carinho, mas ela não te ama, vai voltar de novo junto, todo mundo? Vai? Então, Gladys, difícil, né? Às vezes a gente tem tanto amor, tanto carinho para aquela pessoa. Veja bem. E ela não nos dá bola, né? Exatamente. Não liga para a gente. É. Veja bem, minha amiga, vamos pensar assim numa estrada, tá? E que a gente começa essa estrada junto, a caminhá-la, né? Junto com uma outra pessoa, tá? Mas às vezes a gente tem passos mais firmes, passos mais fortes, tá? E a outra pessoa, às vezes, ela vai ficando um pouquinho para trás. Às vezes para descansar a sombra e nós vamos. Aí chega um ponto, a gente gosta tanto dessa pessoa, o que a gente faz? A gente volta aqui para dar a mão a ela. E a gente dá mais uns passos e ela vai junto com a gente, tá? Mas ela, de novo, pede para descansar a sombra. Então, às vezes, Gladys, essa aqui que caminhou é a que tem o amor. O amor é bonito, o amor vale a pena. A gente faz o quê? Pega esse amor, né? Transforma ele em outras formas também de ajudar a tantos outros. Olha sempre para esse companheiro que ficou à sombra aqui, ou companheira que ficou à sombra aqui, e pensa, né? Eu preciso continuar, eu tenho que chegar ao final da minha estrada. O que não significa que eu não possa ter amor por ele. Mas eu vou seguir a minha estrada. E em nome desse amor, pode ser, se necessário for, pode ser, que eu possa, num outro momento, vir aqui e de novo dar a mão. Mas às vezes a nossa caminhada já foi tão adiante que a gente percebe que o amor ficou, mas já não é mais necessário voltar. Porque esse daqui também já se levantou da sombra e também já começou sua caminhada. É assim que os espíritos de luz cuidam de nós. Eles ficam a nos olhar, a velar por nós, com amor imenso. Mas nem sempre eles vão ficar voltando sempre para nos ajudar. Eles também vão deixar com que a gente caminhe. Ame sempre. Amar não faz mal, não. Ou pelo contrário, né? Exatamente. A dependência emocional, ou seja, ficar dependente daquele amor, é que causa os malefícios da alma. Ô, Dirce, nós ouvimos muitas pessoas falarem, né, que não consegue se casar, que não consegue ter uma família, ter filhos. Isso aí, a pessoa tem que se sentir um fracassado, que nada dá certo na vida dele, tem que desistir, ou tem que insistir, ou tem que aceitar. O que deve fazer quando ele não consegue formar uma família? Então, sentir-se fracassado jamais. Reencarnamos, já estamos aqui, já estamos vivendo. É que muitos de nós colocamos como realização ter um alguém para amar. A gente personifica o amor em alguém. E quando na nossa caminhada a gente não vai conseguindo encontrar esse alguém, nós vamos começando a nos sentir como? Enfraquecidos, desamparados, solitários. Mas eu pergunto, nós podemos resumir a nossa existência a encontrar um outro alguém? Ou nós podemos na nossa existência também nos encontrarmos? Porque quantas coisas nós já conquistamos? Quantas coisas teremos para conquistar? Quanto aprendizado? Quantas pessoas nos amam? Quantas nós deixamos com que nos amem? Porque às vezes nós nos afastamos, nos isolamos, às vezes nos tornamos amargos, queixosos, e as pessoas vão se afastando. Então, o meu sentimento amor, ele é para ser colocado aonde eu for passando. E nós vamos ter um outro tipo de amor chamado amigos, que nos acolhe, nos incentiva. Mas aí pode falar, mas disso eu queria minha família, com os meus filhos, né? A família é universal, assim Jesus nos falou. As famílias que nós vamos encontrando e vamos ali vivendo, nós também vamos ajudando. Eu sei que dói, né? Ter o desejo de formar essa família, e parece que aquilo cada dia que passa mais distante vai ficando. Mas olhe e pense, e quantas outras coisas você também já formou na sua vida? E quantas outras coisas você pode formar? Então, se dê uma chance de ser feliz para que a felicidade ela também possa te encontrar. E nem sempre ela vai vir personificada num outro ser que você vai chamar de meu, né?
mas vai vir personificada em várias pessoas que você vai falar assim, nossa, como sou amada por tanta gente. É, o programa de hoje é sobre relações familiares e você tocou em Jesus agora. Mas tem uma passagenzinha interessante na Bíblia, eu queria que você comentasse sobre ela, quando Jesus fala quem é minha mãe e quem são meus irmãos. Quem é meu pai? Então, dentro do contexto aqui do nosso programa de hoje, que é relações familiares, essa passagem específica eu acho bem apropriada para fazer um comentário a respeito. Isso, é. E está lá no capítulo 14, né, do Evangelho segundo o Espiritismo. Aqueles que passam por suas dificuldades na família, eu inclusive recomendo ler o capítulo 14, lá no Evangelho, fala sobre o parentesco corporal, a ingratidão dos filhos, que é algo que dói muito no coração dos pais. Fala muito sobre esse momento da nossa família, né, em que vamos vivendo. Então, Jesus, ele nos fala através do seu exemplo, ele pregava e foram chamá-lo, e falaram, sua mãe está a lhe chamar, e naquele momento, reunido com todos, ele pergunta, mas quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? Naquele momento, ele aproveita para mostrar a nós que os laços, como disse no início, de amor, formam a grande família universal. Então, somos todos irmãos. Foi isso que Jesus falou. Irmão no sentido de igualdade. Aquilo que eu faço ao outro, aquilo que eu proporciono ao outro, por ele ser meu irmão, eu estou fazendo a caridade, o bem, não somente a ele, como a eu mesmo. A grande família universal se protege, se encontra e evolui. O planeta Terra é a grande família universal. Mas, quando eu penso que tem um a mais, o outro a menos, quando eu começo a pôr diferença entre as pessoas, eu esqueço esse princípio chamado irmandade que Jesus nos ensinou. Porque Jesus falou que nós tínhamos um Pai, Deus, e que todos nós dessa grande família éramos irmãos. Por isso que ele falou, amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. Jesus quis dizer para cada um de nós, se um souber ajudar o outro, haverá paz nesse mundo. E a gente hoje não encontra a paz exatamente porque nós estamos esquecendo esse princípio. Você vai orar pelo seu filho? Ore pelo filho do outro. Você vai pedir por alguém da sua família? Peça também pelos outros. Faça uma prece mais generalizada, envolvendo aqueles que sofrem e que a gente nem conhece, mas que é nosso irmão. Mas é uma dificuldade muito grande a gente fazer uma oração, fazer uma prece para um parente nosso, incluir o vizinho remelento, que joga pedra no nosso telhado, que joga o lixo dele na porta da casa da gente. Meu Deus, abençoa aquele desgraçado que está botando lixo na minha porta. Fica, o cara fica com ódio. É. Eu tenho um vizinho lá de 9 anos, ele passa umas 10 vezes na minha porta e toca a campainha e sai correndo. Vou fazer uma oração para ele. Faça, cada vez que ele toca a campainha, você faz a prece. Mas é isso aí. Um dia, faça oração, um dia que vai pagar de fazer a tocar essa campainha. Olha, é uma vizinha, eu adoro aqueles vizinhos. Tem um que toca 10 vezes a campainha, tem outro que tem a lixeira, mas ele bota na minha. Então, olha só. Como é que a gente vai orar com esse pessoal? Quando o filho sai, eu tô falando muito de filho porque a mãe tem muito isso, né? O filho sai. Praticar a paciência. Ela faz a prece pedindo a Deus que proteja, que os espíritos de luz envolvam seu filho, que nada aconteça, que ele possa ir e voltar, não é mesmo? Mas essa mãe faz uma prece assim, Senhor, envolve aquele que está pensando nesse momento em fazer uma maldade. A gente às vezes esquece isso. Né? É verdade. Senhor, envolve aquele filho, né, em que sua mãe também está chorando porque ele está envolvido no uso da droga. Tá? A gente pede a Deus que nosso filho não se aproxime da droga. Mas e o filho da outra pessoa? É do outro, o problema do outro, né? Não é? É o que a gente pensa. Aí é que é o problema. Aí é que é o problema. Porque se eu faço a pré... É igual comprar o brinquedo, né? A gente compra o melhor brinquedo para o nosso filho e compra um outro lá brinquedo para o outro. A prece também nós nos habituamos assim, a pedir que proteja os nossos. Mas se eu amplio essa prece, se eu peço que o outro também não cometa seus erros, que enxugue a lágrima daquela mãe, daquilo que eu não quero para o meu filho, mas que o dela já está passando, nós iríamos fazer uma grande corrente de luz. E com certeza a força da prece, do pedido, iria muitas das vezes impedir algumas ações mais difíceis e mais confusas que muitos estão a cometer. E é verdade. E mais do que nunca agora, nesse momento, né, que nós estamos passando,
no planeta em geral, no nosso país, né? Tanta confusão, tanto desamor, tanta impaciência. As pessoas estão muito impacientes umas com as outras, né? E a gente tem mais que realmente envolver nas nossas orações todas essas pessoas, para que haja equilíbrio, tranquilidade, né? Para que as pessoas respeitem as pessoas, respeitem as opiniões das pessoas, porque ninguém é dono da verdade, ninguém sabe mais do que ninguém. Eu tenho minha opinião, mas você tem a sua, tem que respeitar a sua opinião. No fato de você ter uma opinião diferente da minha, quer dizer que você seja meu inimigo. Isso. É inadmissível que hoje um ser humano tenha medo de outro ser humano, que somos espíritas, que tenhamos medo um do outro. É verdade. Mas nós estamos assim, nós andamos um com medo do outro, intolerantes com as fragilidades alheias, impulsivos nos nossos pensamentos, nos atacamos pelas redes sociais. E nós precisamos frear tudo isso daí. E esse freio vai vir quando eu me lembrar dessa passagem de Jesus. Quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? Todos somos mães. Todos somos irmãos. Todos somos pais. Porque nós somos uma grande família. Então, eu tenho que cuidar dos meus, mas eu preciso aprender a cuidar do outro, para que o outro cuide do outro e alguém cuide dos meus. E assim, né? Todos nessa belíssima união, cessaremos todos esses horrores que hoje estamos a ver. E é por isso a importância da família, né? De uma família estruturada, com os pais, mães, né? Que é o que é hoje a sociedade, é o reflexo da família, né? Exatamente. Aquela base, como eu falei no início, né? Do amor, do diálogo e do respeito, precisa retornar. Tá? A estrutura familiar, ela é a base de uma sociedade. Isso aí. Se ela começar a falir, a nossa sociedade também. E também outra coisa que acontece nas famílias, a gente vê, por exemplo, é um pai, uma mãe tem uma filha. Mas a filha, ela programa a sua vida para que ela estudar, se formar, aí não quer saber de até namorar, mas não quer saber de casar, não quer saber de ter filhos. E isso causa, às vezes, problemas na família. Uhum. Não é isso? Uhum. Isso aí. Então, aquelas pessoas que fazem isso, que fazem um planejamento, elas estão erradas? Não, então, Renato, né? Hoje a gente observa assim, principalmente as mulheres, né? Elas fazendo um planejamento de sua vida e tendo filhos cada vez de idade mais amadurecidas, né? Vamos pensar dos dois lados. Uma mulher que ela planeje ter a vida dela totalmente organizada para que ela possa futuramente ter a tranquilidade de gerar seus filhos, ela está fazendo uma programação. O que talvez a dificulte é ela ter essa programação e não desviar seu olhar para lado nenhum. Ou seja, né, enquanto eu não conseguir isso, eu também não dou um passo assim. Sempre o equilíbrio. Sempre o equilíbrio. Ah, mas eu quero me formar primeiro na faculdade, ou é um curso técnico, ou eu consegui meu emprego, para depois eu possa formar a minha família. Então, ela está numa sequência muito mais segura para dar uma base familiar. Com certeza. E não culpabilizar depois A, B ou C por não ter conseguido aquilo que ela almejava. Né? Como nós temos pessoas que não planejam nada e vão montando suas famílias sem pensar também no dia de amanhã. Tá? Então, eu monto minha família, mas eu ainda quero que os meus pais me sustentem. Isso também não é bom. Para criar meus filhos. Exatamente. Tá? Aí você vai deixando, né, para que outros faça esse papel que é seu. Não. Pense, eu quero ter a profissão X. O que eu preciso me esforçar para ter essa profissão? Eu preciso alcançar um emprego. Como é que eu preciso ter uma formação técnica para conseguir aquele emprego? Ah, pense nesse tempo, como tudo isso vai se dar e da maneira como vai se dar. Isso aí. Com certeza. Ó, a Norma, que está nos assistindo pelo Facebook, está dizendo aqui, ó, todos nós somos irmãos perante Deus. E Jesus, nosso irmão maior, nosso médico dos médicos. Exatamente. Exatamente. Não, é isso, exatamente. Aí que nós temos que entender, compreender e ter calma, paciência, tranquilidade para respeitar as pessoas, não é isso? Uhum. Minha querida amiga, nosso programa está no finalzinho. Gostaria que você fechasse esse tema, falasse o que você acha importante falar e se despedisse do nosso público. Então, hoje, as pessoas estão confundindo muito encontrar alguém, tá, com ser feliz. Isso. Ser feliz é um estado da nossa alma diante da busca que ela faz das suas realizações.
encontrar alguém fará parte da nossa caminhada, né? Mas não vamos nos lançar a aventuras. Não vamos confundir, às vezes, um momento bom com alguém como sendo o amor eterno na minha vida. Tá? Porque é ali, da união de duas pessoas, que nasce um núcleo familiar. Para isso, é preciso ter um amor sólido. E vocês podem perguntar, mas como eu vou saber que é um amor sólido? O amor sólido, ele é paciente. Não existe brigas, confusões, intrigas. Não existe um querendo ser mais ou desejando que o outro seja menos. Há uma união, uma comunhão e um compartilhar. Aí, esses dois seguem juntos para a construção de um novo núcleo familiar. E a espiritualidade precisa de cada um de nós, para que as nossas famílias, cada vez que recebam os espíritos, estejam eles em luz, confusos, precisando refazer-se, ou já a caminho de ajudar a humanidade, nós temos que ter sustentação emocional para receber esses espíritos, a eles impulsionarem o planeta. A responsabilidade vai ser nossa. E Jesus conta conosco. Com certeza, sempre. Sempre. E que possamos entender e compreender de verdade o Evangelho de Jesus e praticá-lo. É o que nós estamos mais precisando nesse momento, é de muita oração, que todos nós, de qualquer, todas as religiões, todas as pessoas, nós que oramos, rezamos, fazemos preces, né, dependendo de cada religião, o importante é que todos nós, o que nós podemos fazer nesse momento, né, para ajudar que a paz no nosso planeta, ajudar nossos irmãos lá da Síria, né, nossos irmãos lá, e com muita oração e preces, rezas, tudo que pudermos fazer para que a gente possa amenizar essa dor, para que a gente possa acalmar as pessoas, tranquilizar, mostrar que nós temos que tudo que acontece, nós estamos ligados, cada um de nós estamos ligados com aqueles irmãos que estão lá na Síria, que estão lá no Iraque, estão lá na Rússia, em qualquer lugar. Nós estamos ligados a eles. Como ela falou, a passagem de Jesus, todos nós são irmãos nossos. Então, todos nós temos que estar ligados por esse laço imenso de amor que tem que ser. Em todos os cantos desse planeta, até desse universo, em todas as moradas, como Jesus falou. Então, a gente tem que amar, respeitar o próximo, respeitar as opiniões e praticar de verdade o Evangelho de Jesus. Só assim nós vamos modificar e vamos conseguir aquilo que todos nós queremos, né, Dias? Que é a paz. Exatamente. Nós queremos paz, queremos tranquilidade, mas nós temos que fazer a nossa parte. Não é com brigas, com discussões, não respeitando o próximo, não respeitando a opinião do próximo, que nós vamos conseguir a paz. Ninguém vai ter paz. Não existe paz. A paz começa de dentro de nós, de dentro para fora. A sociedade é o reflexo do que nós somos. Se nós não tivermos paz dentro da gente, como é que a sociedade vai ser calma, tranquila, vai ter paz, tranquilidade? Não é isso? Então, semana que vem, nós vamos receber nosso querido amigo Giovanni, lá de Saquarema, lá do Serasses, e o tema dele vai ser no esforço evolutivo. Vamos continuar aprendendo aqui o que nós temos que fazer para melhorar, para evoluir, para sermos melhores. Tá ok? Então, que todos tenham uma semana maravilhosa, de muita paz, que a gente possa refletir por tudo que foi falado aqui hoje, sobre relações familiares, que tudo depende de cada um de nós, de como nós estamos agindo nas nossas famílias e na nossa sociedade. Muita paz a todos e até a semana que vem com mais um programa Espiritismo em Foco.